Desde os 10 aninhos você já fuma o bagulho. E o bagulho é louco, dá uma... Esse bagulho é louco. O bagulho é louco. Ah. Ei, você viu? Aquilo não toma um banho? Que moça feia. Que mão, igreja? Que moça feia. Que mão. Que moça feia. Igreja de pé. Que moça feia. Você viu que as pernas dela é cheia de tuíta? Cheia de pereba? Aquilo ali, os cachorros lambe e morre. Fumando maconha, só vivo na maconha. Ela catinga muito. Ó, os meninos estão me dizendo aqui, os câmeras, o câmera que estava lá, que foi gravar lá com ela, disse que ela catinga, sabe? Ela, aquela catinga, aquele bafo de boca de lobo. Você já passou perto de uma boca de lobo aberta, que vem aquele ar quente, aquele bafo que vem do chão, do chão, e sai subindo e vai na boquinha da garrafa e puf, na tua cara? Pum. Que mulher fedorenta, que mão, mulher fedorenta, cheia de tuíta, cheia de tuíta. Igreja, cheia de tuíta, maconha. E por que maconheiro só fala assim? Aí se liga, é maconha, doido, é o crime, é nós, é maconha, doido, é maconha, doido, doido, maconha. Doido, doido, maconha. Eu acendo um cigarrinho, tiro o meu calção, entro lá no mato, vou dar o meu undão. Maconha, queima, doido. Queima, queima, queima. Vai sair, versão reggae. Queima, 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 doido. Que bom! Queima, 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 doido. Oh! Queima, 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 doido. E queima, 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 doido. Vou pegar o mic, vou fumar, vou gastar minha dinheiro, vou lá, minha mulher, traficante, eu já tô ganhando, e eu cansei, para da boca, eu tô cansando. Já vai sair sucesso, eu tô no CD, o reggae, melô do Siqueiro, ué, só as pedras. Siqueira Marley, Siqueira DBX, Siqueira DBX, tem tanto perfil falso com meu nome. Eu pensei que isso era coisa só de artista. Mas tanta coisa falsa. Mas Facebook, minha mãe, minha irmã fez. Qual é o seu? Eu digo, nem eu sei mais. Siqueira debochado, Siqueira maconheiro, Siqueira vagabundo, Siqueira sincero, Siqueira, ué. Mas isso é uma prova de amor, não é? Eu cansei, ué. Não posso mais fazer assim. Não aguento mais, não. A idade não... Agora é seu pai, agora é seu pai aqui. Vamos falar de coisa boa?